Rachmaninoff works, besides them being a lot, it's really the first work that's really challenging to both pianists. And besides that, we both play a lot of Rachmaninoff in our solo works. I've done all the piano concerti, and we've done a lot of solo works and also chamber music. It's very spectacular, the works, and it's something that's pleasing both to the pianist and also to the audience. And then lastly also, there was actually a lack of a complete volume of Rachmaninoff two piano works, and that's why this disc is a kind of a testament to his complete works. Rachmaninoff é um compositor muito difícil para piano solo, como é sabido, um dos grandes pianistas da viragem do século XIX para o século XX, e além do mais, compôs à medida dele. Compôs para uma mão que fazia que é dó sol, o dobro da minha. Compôs com extensões tremendas, mudanças, uma coisa inacreditável. Para dois pianos é também muito difícil a nível individual, tanto para o primeiro piano como para o segundo piano. Temos tarefas a cumprir de muita dificuldade técnica e de compreensão musical, porque é esse o maior problema, é o conforto técnico com a linguagem musical coerente. E tivemos bastantes problemas, claro, como todos, com certeza todos os pianistas têm com o Rachmaninoff, mas acho que fomos muito bem sucedidos neste trabalho, e acima de tudo acho que reflete muito, muito bem aquilo que nós fazemos ao piano. Extremely lucky because it all happened very quickly actually. We heard from Universal that we will be recording, and the best period possible would have been in January, which was exactly a month later after we had got the confirmation from Universal. Why it's a good period in South Africa? Because everyone is on holiday, so we had the entire building to ourselves. But most importantly, we managed to get the services of Wolf-Dieter Karwatki. So he's absolutely extraordinary. He was the main sound engineer for Deutsche Grammophon for 25 years, and it just so happened that those 2 weeks he actually had free. So with very short notice, then he flew to South Africa to oversee the project, and then we also had the help of two sound engineers from Stellenbosch who assisted, Orion Fuchs and Gerard Roux. Gerard Roux. And that was it. It was actually a very small amount of people, small production. Conheci a Nina em janeiro de 99, nos Estados Unidos, onde eu fui para lá estudar para a Universidade de North Texas. A Nina já era aluna lá na universidade. E conhecemos em janeiro e 6 meses mais tarde casámos-nos. Portanto, foi assim uma coisa... Rápido. Rápido, exato. E obviamente, por razões óbvias matrimoniais, comecei a visitar mais a África do Sul. Entretanto, desde essa altura para cá, tenho trabalhado com alguma frequência em salas de concertos na África do Sul também e noutros países, e onde dou aulas na Universidade de Stellenbosch. E constatei que a qualidade acústica da sala da universidade, a sala Endler, tem uma qualidade excepcional, comparável a qualquer das melhores salas a nível mundial, tanto a nível acústico como a nível de equipamento. E tenho dois pianos fabulosos, dois Bösendorfer 280, modelos 280, novinhos em folha, e foram esses instrumentos que utilizámos para a gravação. A nossa primeira obra que tocámos juntos foi a sonata de Bartók para dois pianos e percussão, que é uma obra tremenda.
quase que nos matámos um ao outro. Foi, it was terrible. Our first encounter together as two pianists playing together. Wouldn't you agree? Yes. It was pretty horrific. E depois disso começámos a trabalhar mais frequentemente em obras a dois pianos. Mas nós, a nossa formação é de solista, não é de agrupamento do... Apesar de fazermos bastante trabalho a dois pianos e música de câmara, mas nós continuamos com o nosso trabalho a solo e, de alguma forma, esse trabalho a solo complementa ou ajuda, de alguma forma, a qualidade do trabalho em duo. Eu sei, já nos foi dito por muita gente, que é muito raro encontrar dois pianistas casados e a fazer a mesma coisa, porque normalmente os pianistas são muito competitivos, mas no nosso caso resultou muito bem e o nosso trabalho a dois pianos está de alguma forma equiparado ao nosso trabalho solista. It makes quite a difference the fact that we still maintain our solo careers, and in fact being a piano duo is almost secondary to everything else that we do. I think simply just because to a certain extent the level of preparation that is required for solo performances, recital or concerti, almost happens over a longer period of time and becomes a little bit more specific. We both also do a lot of chamber music, which we obviously did long before we really started the duo. And on a professional level, normally with chamber music, if you are preparing for a concert, you might prepare by yourself, but you only get maybe 3-4 rehearsals with a group. With a result that the level of preparation, it's always just a little bit under what is really necessary. And that's a little bit unfortunate. That's simply just a question of time. Whereas when you do solo, you have so much more time by yourself that you can really perfect things. And obviously the biggest problem I find with two piano work, more than any other chamber music formation, is the fact that the exactness of the execution, has to match both pianists. So when you are playing solo, in a way you have a bit more freedom, you know, to delay what you want, to do rubati, to make your own choices aesthetically. But with two pianos, it's interdependence constantly, you know. Yeah, I think also, there's strange enough, there's a little bit of a kind of a hierarchy within the musical field. Solo is always considered on top, and we work very hard to bring across the idea that a piano duo is not something that's secondary to solo, that it also requires a tremendous amount of refinement. But at the same time, I think part of the reason why it's considered a little bit less than in stature than solo is because you can actually get a lot of repertoire that's not as difficult as solo piano, as simple as that. And that's why it's important for us to maintain solo careers, because we have to keep the fingers moving and make sure that we are in shape of such a level that what you transmit really and truly becomes extremely easy. And the difference in the combination of the styles of playing, I think that was something that was the hardest adjustment. For instance, a lot of with piano duo, because of its exactness, you have to work so hard and spend so much of your time on the ensemble to make sure that it's absolutely exact. And with us, I think because of being married, that was almost the last thing that we really worked on. Mm-hmm. We grew more in terms of our sound and how it started matching. And again, that was very definite work, but a lot of it was purely just being with each other all the time. Yeah. A música não é uma arte de palco, uma arte do momento e de alguma forma está dependente de um arsenal de preparação e de qualidades e defeitos aliados às qualidades que nos tornam a nós diferentes, ou a mim diferente da Nina e a Nina diferente de qualquer outro. Uh,
uma coincidência interessante neste nosso projeto da gravação da obra completa para dois pianos, Rachmaninoff, foi o pintor Luís Noronha da Costa estar a pintar na mesma altura da gravação a Grande Janela de Kiev. E neste sentido, conseguimos de alguma forma incluir o quadro na capa do nosso CD, que demonstra a perspectividade que nós também tentamos transmitir através da nossa obra. E é muito interessante ver agora o resultado final com a perspectiva entre o espaço e a imagem, porque de facto foi um pouco que nos aconteceu a nós no trabalho de preparação para o CD. Enquadrar a parte formal e estrutural da obra com uma imagem coerente. E o problema maior em música é a imagem ser coerente. A forma é sempre muito simples de transmitir, mas a imagem é bastante complicada. E ver um quadro como este na nossa capa do CD, acho que vai refletir com muita exatidão aquilo que fizemos no CD. Interesting contradiction, because with paint, the first thing that you get for the person who experiences it is the image first. Mm. So I would imagine that most painters struggle with detracting from the image so they become space. Whereas with music, it's exactly the opposite. Because of perception, you have space first, and then the artist actually tries very hard to create the image or for the image to transmit. Mm-hmm. So I think it's with all art, it's from different angles, but in the end you want to have the same product. It's different struggles for everyone. Yeah, and interestingly enough, the process of creation and with the CD also reflects a bit, I can think it reflects a bit what the painter goes through, because in concert it's always very difficult to promote the image in a very specific period of time. You don't have more time or less time to play, you know, you have that specific length. And I think with the CD it was as well that work in process and try to find the golden point of the actual creation or the image creation through the structure. Yeah, but the funny thing is, on the one hand you don't want to have the most concrete image either. So it's something that's extremely subtle that has to work in a, as you said, a golden point that reaches some form of climax, but that's in the listener's perception rather than something extremely clear. Câmara, não posso deixar de destacar o facto de Luís Magalhães manter a sua ligação artística à sua terra natal. O público famalicense tem tido oportunidade de o aplaudir em recitais, a solo ou em dueto de piano, muitas das vezes com sua esposa Nina Schumann. Hoje, Luís Magalhães leva o seu virtuosismo e o nome de Vila Nova Famalicão a todo o mundo, em orquestras nacionais estrangeiras ou em recitais a solo. Os numerosos prémios que tem recebido são o melhor reconhecimento dos seus méritos artísticos. Em nome do município de Vila Nova de Famalicão, dou os parabéns a Luís Magalhães, dizendo-lhe que os famalicenses sentem-se orgulhosos do seu trabalho e da carreira artística que já construiu, apesar dos seus 29 anos de idade. Eu encaro esta gravação como um acontecimento discográfico. É preciso é que as pessoas saibam que ele existe. Deve ser, aliás, das primeiras versões da obra completa para dois pianos do Rachmaninoff, e que é, consabidamente considerado um dos compositores que melhor escreveram para piano,
que quando há dois grandes pianistas a tocar, até tudo é executável. Até nem é tão difícil como às vezes aparenta. Mas tem que ser dois grandes pianistas, porque se não forem dois grandes pianistas, não apenas... Quer dizer, nem sequer se pensa em executar.